Aí pessoal, a placa de vídeo chegou. É uma GTX 1060 da marca Mancer e essa aqui é aquele modelo de 3 GB. Dois fãs, tem um conector de energia. A placa até que é bem pequena, ela é maior aqui por causa do cooler, né? E são cinco saídas de vídeo. São três DisplayPort, uma HDMI e uma DVI. Ela vai substituir a minha GT 1030. Será que vai dar diferença? E eu não vou limpar hoje porque não vai dar tempo, né? Mas assim que der, eu vou limpar esse computador, dar uma organizada. Aí eu mostro como ele ficou. Por enquanto, vai ficar assim mesmo. Aí, pessoal, a placa de vídeo chegou. É uma GTX 1060 da marca Mancer. E essa aqui é aquele modelo de 3 GB. Dois fãs. Tem um conector de energia. A placa até que é bem pequena. Ela é maior aqui por causa do cooler, né? E são cinco saídas de vídeo. São três DisplayPort, uma HDMI e uma DVI. Ela vai substituir a minha GT 1030. Será que vai dar diferença? E eu não vou limpar hoje porque não vai dar tempo, né? Mas assim que der, eu vou limpar esse computador, dar uma organizada. Aí eu mostro como ele ficou. Por enquanto, vai ficar assim mesmo.